Olá meninas, tudo bom? Mais um vídeo de carnaval aqui pra vocês e hoje eu tô trazendo no mesmo vídeo duas opções de maquiagem já pra trazer mais opções pra vocês. E uma das maquiagens é bem básica, com um delineado brilhoso, e a outra é um pouquinho mais elaborada, que é essa daqui que eu tô usando, que eu fiquei apaixonada. Qualquer uma das maquiagens vocês podem utilizar pra pular carnaval, pra fantasia, e eu com certeza vou utilizar côncavo colorido, quero utilizar delineado com glitter também, que eu amei. Eu vou usar aí nos dias de carnaval. E eu espero muito que vocês gostem, então, desses estilos e aproveitem essas maquiagens. E vamos lá! Vou começar o vídeo com a pele já feita, bem preparada. Eu fiz uma pele super iluminada, com contornos bem elaborada. Aí eu vou utilizar a paletinha da Catherine Hill e esse azul mais claro, um azul bem vibrante, assim. Misturo com um pouquinho de água para ele ficar maleável e faço o delineado do meu olho. Vocês podem utilizar qualquer sombra misturada com água para fazer isso, gente, é uma ideia muito legal. Vocês podem inclusive fazer azul, verde, rosa, misturar os tons e fazer um delineado arco-íris, que vai ficar lindo. O delineado é normal, bem comum, ó, vocês podem ver aí. Bem simples, dá para vocês fazerem um delineado um pouquinho mais grosso, que também vai ficar legal, que aí chama mais atenção. Aí agora eu tô utilizando o fixador de glitter de Asa de Borboleta da Bitarra e o glitter número 88, a asa de borboleta, né? Número 88. Então, eu colo por cima, uso bastante para ficar bem brilhoso mesmo. Vocês podem utilizar daí qualquer cor de asa de borboleta, de glitter, inclusive, porque esse ele é um pouquinho mais fininho. Mas se vocês quiserem algo mais brilhoso, aí aplica o glitter mesmo, que ele vai brilhar um pouquinho mais, tá? Esse é mais discreto, uma opçãozinha mais discreta para quem não vai. É, para festa de carnaval mesmo, seria mais uma balada, assim, eu acho que se encaixa perfeitamente. Os cílios que não pode faltar, né, gente, usei esse do Guilherme Batista, que é o Long Eyes, que é um dos meus favoritos, ele é gigantesco. Aí eu tô utilizando um azul mais escuro, bem esfumadinho, rente os cílios de baixo. Aí máscara de cílios, eu tô utilizando a Turbo 5.0 da Eudora, que eu tenho usado muito ela, eu amo essa máscara, gente. Ela é super preta e deixa os cílios muito lindos, assim, gigantescos mesmo. Em cima e embaixo, bem caprichadão. E aí eu vou utilizar um batom da Revlon, que ele é um tom mais laranjadinho. Eu queria deixar uma cor mais vibrante um pouquinho na boca, mas também sem chamar muito a atenção. A cor do batom é Smoked Peach, número 13. Então, esse ficou o resultado da maquiagem, mais basiquinha, mas também marca o olhar, deixa bem vibrante. Bom, gente, agora vamos para a segunda opção de maquiagem. Essa sim é um pouquinho mais elaborada. Comecei usando o fixador de sombras da Revlon em toda a pálpebra, espalhando com o dedo. Aí eu vou utilizar uma sombra nude puxado por um rosinha, tá? Bem leve para um rosinha. Eu aplico em toda a pálpebra móvel até o côncavo. E na sequência, eu vou utilizar uma sombra bem pink, bem fluorescente, assim. Vocês podem daí usar um azul, um verde, um amarelo, que qualquer cor bem vibrante vai ficar bonito nessa maquiagem. Eu marco bem o côncavo, mas eu deixo bem esfumado, ó. Parece até às vezes que eu passei dois tons de rosa, porque eu deixo o côncavo bem marcadinho com a sombra e eu vou subindo leve com o pincel e ele vai formando um rosinha mais clarinho. Então, é só isso que eu vou fazer no côncavo, só aplicar esse tom de sombra. Então, aí vocês já aproveitam e deixam ele mais ou menos esfumado com a sombra que vocês aplicaram na pálpebra móvel, tá? Capricha aí nesse esfumado pra ele ficar bem lindo. Tô utilizando a asa de borboleta número 20 da Bitarra pra iluminar abaixo da sobrancelha. Aplica bem ali e esfuma junto já com esse rosinha. Agora eu tô utilizando essa asa, esse brilhozinho, que ele é um lilás, violeta, maravilhoso, que é referente 226 Violet. E aí, vou utilizar o delineador em gel da Revlon para fazer um delineado bem marcante. Esse delineado, ele é mais grosso do que eu fiz na primeira parte do vídeo, tá? Fica bem bonito. Então, deixa ele bem marcante esse delineado. Tenha um pouquinho de paciência para essa hora, porque o resto da maquiagem é ridículo de fácil, né? E agora, eu tô utilizando esse brilho rosa também, só em cima do delineado preto, já dá um toque bem especial, já fica mais carnaval também. Eu adorei esse efeitozinho de delineado brilhoso. Olha só que lindo que ficou. Já colei os cílios, vocês já me viram na primeira parte do vídeo. Apliquei bastante máscara em cima e embaixo. Apliquei no canto interno dos olhos o brilhozinho violeta também. E tô utilizando o batom Cashmere da Lime Crime nessa maquiagem.
Olha que linda, gente. Eu amei essa maquiagem. Fiquei apaixonada. É isso aí, então. Bom, amores, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtiram, não se esqueça de deixar o like pra mim. Comentem aqui embaixo deixando a opinião de vocês. Não se esqueça de se inscrever no canal e também de me seguir nas redes sociais, tá bom? Um beijo enorme pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau!